ai, ioiô, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Olá! Você sabe de onde vem a tradição de fazer fogueiras na festa junina? Não? Então abre bem os olhos, abre bem os ouvidos, fecha bem a boca, que a história vai começar. Há muito tempo atrás, antes mesmo de Jesus nascer, as primas Maria, mãe de Jesus, e Isabel, mãe do João, estavam grávidas. Elas eram muito amigas, mas moravam longe uma da outra. E naquele tempo não tinha telefone, nem mensagem de WhatsApp para contar as novidades. As novidades vinham através de um mensageiro, a cavalo ou de jumento, e demoravam muito para chegar. Maria queria estar com Isabel na hora do nascimento do bebê. Por isso, elas fizeram um acordo. No dia que o bebê fosse nascer, Isabel mandaria fazer uma fogueira bem alta e plantar um mastro com uma boneca na ponta. Assim, de longe, Maria podia saber que o bebê já estava nascendo. Dito e feito, promessa cumprida. No dia 24 de junho, dia do nascimento do João Batista, Isabel mandou fazer uma fogueira muito alta. E lá de longe, Maria avistou as chamas vermelhas, vivas como fogo, e sabia que a sua prima já estava dando à luz. Por isso, no dia 24, foi fazer uma visita a João Batista e conhecer o pequeno bebê. E é assim que a Igreja Católica continua com essa tradição de fogueiras e festas até os dias de hoje. Se você gostou, deixe seu curtir e se inscreve no meu canal. Até a próxima!